chance pra adivinhar. Ah, o quê? O quê? Eu esperei isso por muito tempo. Eu também. Mestre Sledge, o senhor destruiu os controles de navegação. Evacuar nave imediatamente. Perigo. Sistemas falhando. Perigo. Sistemas falhando. Ah, não! Parece que era o último transportador. Eu só tenho uma opção. Ah! Lançar. Eu queria que você me visse agora, pai. É hora de detonar! Eu tenho que estabilizar os propulsores! Você só precisava de mais uma energema! Seu cabeça oca, idiota! Você já recebeu isso depois de 65 milhões de anos? Estamos caindo! Parece que é o fim pra nós dois, Sledge. Aprecias viver perigosamente, Sir Tyler. Que perigo o quê? Eu sabia que vocês estariam aqui pra me ajudar. Pode crer, a gente sempre vai estar aqui. Valeu, pessoal. Shelby, senhorita Morgan, a nave de Sledge caiu. Salvamos Tyler e estamos voltando agora. Relaxa, Rexy. Eu tô legal, amigão. Você recuperou sua energema. Com certeza. E o Sledge virou história. Isso! Tyler, você assustou a gente! Como meu pai dizia, é tudo parte da aventura. Estamos mais fortes do que nunca. Vamos enfrentar o monstro e acabar logo com isso! Ativar Megazord Plesio Charge! Formação Puckrat! Combinado! Megazord Blazer Charge, formação Buck Rex, pronto! Hora de derrotar esse último monstro! Buckzord!